Olá pessoal, meu nome é Fabian Santos e eu sou o diretor do filme Na Frieza do Seu Olhar. Eu vim aqui especialmente para agradecer vocês, galera que está curtindo a página no Facebook, e agradecer também especialmente por vocês estarem compartilhando o trailer do filme, estarem compartilhando o pôster. E eu quero pedir para vocês continuarem ligados na nossa página do Face e na página do Face da produtora Elo também, porque logo logo nós vamos estar divulgando as datas de lançamento do filme, a data da premiere do filme, e logo logo a Elon Filmes vai estar fazendo várias promoções ligadas ao longa-metragem. Então eu peço para vocês continuarem ligados, continuarem divulgando a nossa página, os nossos trailers, e aguardem que ótimas promoções estão vindo aí também da produtora Elon. Um grande abraço e até mais!